certo? Achamos ou não achamos? Tá falando de razão e proporção. Então vamos lá, a gente vai alternar o modo da câmera aqui para a gente começar, tá bom? 137, 138, módulo 3. Tá acabando o módulo 3, hein? Vamos que vamos. Tá acabando nada, falta coisa pra caramba. Aí, tá dando pra enxergar aí? Tá dando. Sim. Show. Deixa eu só pegar uma folhinha aqui pra gente fazer a correção, tá? Qual é a página? 137, 138. Escutou, Renan? Tá bom. Até uma folhinha aqui na atividade. Vamos lá, ó, página 137, 138. Vou botar aqui correção. Hoje são 21 do 9, né? Então vamos lá, vou tirar o livro aqui para É, poder hoje é dia. escrever. Senão dá ruim. Vamos lá. O quadro ao lado apresenta a quantidade de bolinhas de gude em Professor, quatro qual página? gramas. 137, 138. De quatro colegas separadas pela cor, né? Tem azuis e tem verdes. Determine a razão entre as bolinhas de gude azuis e as bolinhas de gude verde de cada um deles. Depois explique com suas palavras o significado de cada razão. Cada uma das razões que você obteve. Beleza. Então vamos lá. Vamos para os quatro colegas. Primeiro, o Edson. Né? Das azuis para as verdes, tem que ser nessa ordem. O Edson tem 8 azuis, 12 verdes, e dá para simplificar por 4. E a gente encontra 2 terços. Como é que a gente explica essa razão? Vamos lá, vamos fazer dos outros colegas primeiro, depois a gente explica todas de uma vez só, para não escrever a mesma coisa em todos eles. Do Alex. O Alex tem 15 azuis para 6 verdes, que dá para simplificar por 3, e a gente encontra 5 para 2. Depois vem o Eduardo. O Eduardo possui 7 azuis para 9 verdes e essa já está irredutível, né? Por último, o Tiago possui 16 azuis para 10 verdes e dá para simplificar por 2. Fica 8 para 5. O que essas razões representam? As razões representam a quantidade de bolinhas azuis. Para a quantidade de bolinhas verdes. Se a gente efetuar a divisão, pessoal, aí a gente fica com a quantidade de bolinhas azuis para cada bolinha verde.
Por exemplo, aqui, se a gente dividir, a gente encontra 0,6666. É uma dízima periódica, eu posso botar o traço em cima, né? 0,6 com traço em cima. 5 para 2, nós vamos encontrar 2,5. 7 para 9 dá 0,7, também dízima periódica, 0,7777, tá? E 8 para 5 dá 1,6. Normal, tá? Então, quando a gente encontra a razão, ó, se é de azul para verde, significa que existem 0,666666 bolinhas azuis para cada uma bolinha verde. Tá? Na do Alex, tem 2,5 bolinhas azuis para cada uma verde. A do Eduardo, existe 0,7777 bolinhas azuis para uma verde. E a do Tiago, existe 1,6 bolinha azul para cada uma bolinha verde. Tá? Se a gente ler na forma que a gente achou, para cada 2 azuis, existem 3 verdes. Para cada 5 azuis, existem 2 verdes. Para cada 7 azuis, existem 9 verdes. Para cada 8 azuis, existem 5 verdes. Tá? Isso que é razão. A gente comparar a quantidade de uma para a quantidade da outra. Tudo bem? Dúvidas aí? Não. Oi. Porque tem um que acha em cima do Não, texto. Tem o quê? Calma aí, alguém perguntou. Porque tem um traço do 6. Porque é dízima periódica, 0,6 com traço em cima é a mesma coisa que 0,666 reticências. E aqui é a mesma coisa, 0,777 reticências. Toda vez que é dízima periódica, a gente pode colocar um traço em cima do número que se repete, do período, para indicar que é uma dízima periódica e que aquele ali tem infinitas casas decimais. Tudo bem? Vamos para o número 2. Assinale os itens em que as razões apresentadas, desculpa, são inversas. Então vamos lá. Eu vou botar só as letras, a gente faz as continhas e verifica se são inversas. Lembrando que para verificar que são inversas, o que que a gente precisa fazer? Hein? Ih, tá fraco, hein, gente? Para saber que as razões são inversas, o que que a gente precisa fazer? Multiplicar, né, pessoal? De cima com de cima, de baixo com de baixo, e o resultado tem que dar 1. Ou seja, o numerador tem que ficar igual ao denominador. Para a gente ter certeza que as razões são inversas. Deu para entender? E tem vezes que os números vêm diferentes também, né? Olha, isso, mesmo com números diferentes, é possível que dê, ó. Então, aqui nesse caso, 5 vezes 9, 45. 9 vezes 5, 45, deram iguais a 1. Então, essa aqui é uma das que são inversas, certo? Na de baixo, 4 vezes 5, 20. 7 vezes 2, 14. Deram diferentes, então essas não são inversas. Na C, 1 vezes 8, 8. 8 vezes 11, 88. Completamente diferentes, então não são inversas. Na D, 7 vezes 10. 10 vezes 7, 70. 7 vezes 10, 70 também dá 1. Então elas são inversas, vou marcar também. Ok? Olha a letra Ok. E. 16 vezes 3, 48. 12 vezes 4, 48 também. Dá 1 inteiro. Então elas também são inversas. E na F, 4, 8. 3 vezes 6, 18. 8, 18 não são inversas também no mapa. Então só marquei a A, a D e a E. Todo mundo entendeu? Sim. Beleza? Posso dar 3? Pode. Tá dando eco minha voz para vocês também, tá? Não, né? Não, pra mim tá normal.
Para mim Mim tá. tava. Eu acho que era o microfone de alguém que devia estar ligado. Eu falo, escuto minha voz de novo, dá um nervoso. Vamos lá. Calcule a densidade de cada cubo. Lembrando que densidade é a razão entre a massa e o volume do corpo, não é isso? Então eu tenho que dividir a massa pelo volume para saber a densidade. Então na letra A, está falando do plástico PET. A massa da caixa é 10,8 dividido pelo volume. E a gente tem que calcular o volume é o quê? 2 vezes 2 vezes 2, que é o lado do cubo elevado ao cubo, né? 2 vezes 2 vezes 2 dá 8 centímetros cúbicos. Então, eu vou dividir 10,8 por 8. Essa divisão dá 1,35 gramas para cada centímetro cúbico. Então, essa aqui é a densidade do PET, do plástico PET. 1,35 gramas por centímetro cúbico. Ok? Alguma dúvida? Todo mundo entendeu? Eu entendi. Tranquilo? Na B, a mesma coisa, ó. A massa é 7,36 gramas. O volume é o mesmo do outro cubo, né? Porque tem a mesma aresta. Então também é 8. Todo mundo entendeu 8 aqui no volume? Sim. Sim. É o lado do cubo elevado ao cubo. 2 vezes 2 vezes 2, 8. Tá? Dividido 7,36 por 8, nós encontramos 0,92. Também gramas por centímetro cúbico. Tá? É a massa para cada centímetro cúbico de volume que esse material, no caso é o gelo, né, tem. Então, 0,93 gramas para cada centímetro cúbico. Então, isso se chama densidade, nesse caso do PET, nesse caso do gelo. Aí olha só, vem uma pergunta embaixo, vamos ver se todo mundo lembra o que foi explicado na última aula. Qual desses cubos vai afundar se for colocado em um recipiente com água? Vamos lá. Qual é a densidade da água, pessoal? Ali na aula passada para vocês. Densidade da água, pessoal, é igual a 1 grama por centímetro cúbico. Então, para afundar na água, tem que ter uma densidade maior do que a da água. Então, qual dos dois cubos vai afundar na água? Um vírgula 35. Ah, Tá, mas qual dos cubos? O cubo pet de pet é que essa aí. vai afundar é o cubo de plástico PET, né? Porque foi sua densidade é maior. Que 1 grama por centímetro cúbico. Vou lembrar, o da água é o mais fácil, que é um, né, gente? Não tem como esquecer. 1 grama por centímetro cúbico. Tá bom? Ficou alguma dúvida nessa questão, pessoal? Então, nesse Não. caso, o cubo de gelo flutuaria, porque tem a densidade 0,92, um pouco menor do que a da água, né, gente? Esse cubo iria boiar. Essa é a explicação porque alguns materiais boiam e outros materiais afundam. Então, o dia que estiver na piscina brincando e alguém perguntar por que que isso boia, por que que isso não boia, os aluninhos do professor Júnior já podem responder que os que boiam é porque tem a densidade menor do que a densidade da água.
E os que afundam têm a densidade maior do que a da água. Júnior, Ok? Oi. quanto você fez para saber isso? É que eu tava anotando Isso um tudo. negócio aqui, eu não vi. Eu calculei a densidade na letra A do PET e na letra B do gelo. Cada um teve uma densidade diferente. 1,35 no PET e 0,92 no gelo. As divisões estão apresentadas aqui. Aí pergunta qual dos dois, se fosse colocado na água, iria afundar, né? Pergunta é qual vai afundar. Aí eu falei que o que vai afundar é o de PET. Por quê? Porque a densidade da água é de 1 grama por centímetro cúbico. E a do PET ficou 1,35, ficou maior do que a da água. Por isso ele vai afundar. Entendeu? O do gelo ficou menor do que o da água, 0,92, então o cubo de gelo iria boiar na água. Sim, pelo que eu me lembro, os outros líquidos não têm a mesma densidade do que a água, né? Nenhum, nenhum. Só que assim, dependendo do líquido, uns vão se misturar com a água. Aí já é mistura, já só forma uma solução, já envolve química. Essa questão do flutuar e boiar já envolve física, é diferente, que é a questão da densidade. Mas assim, quando eu coloco um outro líquido e ele se mistura, aí já não envolve mais essa questão da densidade, porque ele vai se misturar, entendeu? Por exemplo, quando a gente coloca o açúcar, né, a tendência do açúcar é descer, ele vai para o fundo. Aí sim, a gente conclui que a densidade do açúcar é maior do que a da água, né? Se eu colocar uma água com açúcar, por exemplo. Mas a partir do momento que eu misturo e esse açúcar dissolve, eu já transformo aquilo ali numa solução química. Entendeu? Já vira uma solução. E solução já é matéria de química. Já não tem a ver com o que a gente está estudando, que é densidade. Aí já muda um pouco as coisas. Entendeu? No caso, por exemplo, do óleo. O óleo flutua na água, não é isso? Tanto que a gente vê aí a Baía de Guanabara poluída e fica aquela camada de óleo na superfície da água. Ah, outra observação também importante: esse 1 grama por centímetro cúbico é a densidade da água pura, da água limpa. Tá? A água do mar já tem sal, tem outros componentes, já não tem essa mesma densidade. Até a própria água da piscina, que já tem cloro, aqueles produtos que entram lá. Já não tem mais a mesma densidade também, porque não é uma água pura. Deu para entender? Entendeu, Aham, gente? entendi. Deu para entender, deu para entender. Deu para entender, Júnior. Beleza. Show de bola. Então vamos para o número 4. Uma questão do Enem, ó. Um monte de cerro Amazonas. No deserto do Atacama, no Chile, ficará o maior telescópio da superfície terrestre, o telescópio europeu extremamente grande, o EELT. O EELT terá um espelho primário de 42 metros de diâmetro, o maior olho do mundo voltado para o céu. Ao ler esse texto em sala de aula, uma professora fez uma suposição de que o diâmetro do olho humano mede aproximadamente 2,1 centímetros. Aí perguntou qual é a razão entre o diâmetro aproximado do olho humano, suposto pela professora, tá? Isso aqui, bem claro que é uma suposição, tá? E o diâmetro do espelho primário do telescópio citado, tá? Lembrando que quando a gente faz uma escala, isso aí é uma escala, estão vendo? Ela está pedindo uma razão entre o olho humano, que ela falou que é de 2,1 centímetros, e a lente do espelho primário do telescópio, né? Então vamos lá. Quando a gente trabalha com grandezas afins, né? Grandeza de mesma natureza, para a gente fazer uma escala, a gente tem que colocar na mesma unidade de medida. Então, assim. O do olho humano está em centímetros. O do diâmetro da lente está em metros. Então, eu tenho que transformar esse metro em centímetro para depois escrever a razão. Tá?
Então vamos lá. Nesse caso aqui, para transformar isso em centímetros, a vírgula está no final do metro. Eu tenho que andar mais duas casas para chegar no centímetro. Metro, decímetro, centímetro. Então tem que acrescentar mais dois zeros no final. Então vão ficar 4.200 centímetros. Concordam comigo? Todo mundo entendeu a conversão metro para centímetro? Aprendemos no ano passado. O metro é 100 vezes maior que o centímetro. Então, eu tenho que andar duas casas para a direita, que é uma unidade menor. Sim. Aí, agora, eu monto a razão. 2,1 para 4.200. Essa seria a razão. Só que eu não vou manter uma razão para poder simplificar com um número com vírgula, tá? Lembra que numa fração eu posso multiplicar ou dividir numerador e denominador pelo mesmo número. Eu não altero a fração. Então, aqui nesse caso, para tirar a vírgula daqui, eu vou multiplicar por 10 em cima e embaixo. Tá? O de cima vai andar com a vírgula, vai virar 21. E o de baixo vai ganhar um zero a mais. 42, eu estou botando 48. Ó. 42 mil. Tudo bem até aí? Tudo bem. Sim. Aí depois eu vou simplificar, ó. Lembra que 42 é 2 vezes 21? Então eu vou dividir aqui por 21. Dividindo por 21, eu encontro 1. Dividido por 21 aqui dá 2, com os três zeros no final, 2.000. Então a razão, a escala, a gente pode escrever 1 para 2.000. A resposta correta está na letra Sim. C. E o problema virou cegueira, hein? Era mais falta de atenção, não. Agora é cegueira. Letra E. Letra E, pessoal, 1 para 2.000. Letra C é 1 para 200. Júlio. É, também. Se liga, hein? Se liga, Brasil, hein? Vamos lá. Número 5. Faça uma estimativa e determine a densidade demográfica de cada município relacionando-a com os itens. Para isso, escreva a letra do item correspondente. Então, a gente tem que calcular uma por uma, né? E ver cada item correspondente aí. Então, vamos lá. Vou colocar os quadradinhos aqui. E a gente vai relacionando as letras do município correspondente, não é isso? Sim. Tá, então vamos lá. Primeiro, Pimenta Bueno, população de 33.822, dividido pela área de 6.249. Isso aí a gente pode fazer até usando uma calculadora. Alguém tem uma calculadora à mão aí que dê para fazer para a gente? Eu Alô? consegui fazer, professor. Então vamos lá, vê Pimenta Bueno aí pra gente. Esse eu marquei na primeira opção. Dá 5,4 habitantes por quilômetro quadrado. É esse. Então a primeira é a letra A, que é o Pimenta Bueno. O B já é Figueirão, estão vendo? Figueirão tem 2.928 habitantes com uma área de 4.882,9 quilômetros quadrados. Quando a gente divide um pelo outro, a gente encontra 0,6 habitantes por quilômetro quadrado. E 0,6 é a última opção aqui, ó. Então aqui entraria o B. Correto, gente? Sim. C é a cidade de Itabaiana, na Bahia, né? Bahia não, na Bahia não. É Bahia sim. Sei lá. Estou nem enxergando o mapa direito. Tá, é Bahia. Então vamos lá, tem que dividir a população, 86.967, por uma área de Eu marquei 336,7. 2,3. Não, calma, calma. Como? 258,3. 258,3, exatamente. C, tá aqui, ó, é o terceiro. É. A ideia é São João de Meriti. Aqui no Rio de Janeiro, 458.673 habitantes, dividido por 35,2 km².
De todos aí, acho que é a maior densidade demográfica, não é? Sim, dá 13.030,5 habitantes por quilômetro quadrado. Aqui é o segundo, D, João de Meriti. Não, marquei sim. É, foi mesmo. E para a letra E, só sobrou isso aqui, São José, né, que divide 209.804 por 151, dá 1.388,5. Entra aqui a letra E. Tudo bem? Para tanto densidade de um corpo e densidade demográfica, às vezes entram uns cálculos bem complicadinhos e a gente, nesse caso, a gente até permite aí o uso da calculadora, porque não vem ao caso a gente ficar quebrando cabeça fazendo uma conta cheia de casas decimais, que às vezes nem exata dá, né? Às vezes dá uma dízima periódica, então nesse caso a gente até autoriza. O interessante é a gente saber como se calcula a razão, né? E que as unidades e as respectivas unidades de medida, né? Tem que estar nas unidades padrões para poder fazer. Então, nesse caso, o que a gente leva mais em conta são as unidades de medida estarem da maneira certa e dividir na ordem correta, né? Por exemplo, na densidade demográfica, tem que ser o número de habitantes primeiro dividido pela área da região, e tem que estar em quilômetro quadrado, né? Isso é importante para a gente saber nessa matéria. Não o quanto vai dar a conta, mas sim a gente saber qual a conta que a gente tem que fazer para poder achar. Deu para entender o que eu estou querendo explicar, gente? Sim. Nesse caso, não é importante que vocês façam o cálculo quebrando a cabeça para fazer a conta no papel. Entendeu? O que é importante para mim é que vocês entendam que a densidade é a razão dividindo o número de habitantes pela área ocupada por essa região. E que na densidade também de um corpo, a gente vai dividir a massa do corpo pelo volume do corpo, que também tem que estar um em grama e outro em centímetro cúbico. Isso que é interessante. Não é a conta em si, né, o quebrar a cabeça fazendo a conta, e sim como se faz aquela conta ali. Entendi o que você quis dizer, tio. Tá? Então vamos lá. É, vamos terminar e finalizar essa página 139 que a gente não fez. Tá. Então vamos lá. Vamos fazer a página 139 para aula, para a gente corrigir aí já. Só o número 6 e o número 7.
E aí, queridos, acabamos ou não? Tô quase, Júnior. Quase. Falta pouco, professor, para acabar. E aí, gente, agora podemos? Pode, professor. Acabei já. Acabei. Por mim? Vamos lá, sistema. Hoje eu te levo pra cá. Então, vamos lá. Responda as perguntas de Emerson. Aí, Emerson pergunta, na razão A para B é igual a 0,3, que número é maior, A ou B? E na razão B para A é igual a 3,333. Vamos lá. Pessoal, toda vez que uma razão dá 0, alguma coisa, significa que o número de cima é menor do que o de baixo. Tá? Se o de cima fosse maior, dava mais do que 1. Ok? Então, quando o de cima é maior, dá mais do que 1. Quando o de cima é menor, dá menos do que 1, dá 0, alguma coisa. Então, na primeira razão, o A é menor do que B, ou seja, o B é o maior. Na segunda razão, não dá mais do que 1, então o de cima é maior, então o B também é maior. Então, em ambos os casos,
beber. É maior. Ok? Deu para entender essa? Sim. Sim, professor. Beleza. Na número 7, está falando a engrenagem A tem 20 dentes e a engrenagem B tem 16. Então, repara que para B, volta completa, ele anda 16 dentes. Enquanto A, para dar uma volta completa, tem que andar 20. Certo? Então, a volta do B é menor do que a volta do A, certo? Ô, tio. Oi. Eu não tô conseguindo ver direito a imagem. A imagem não, a resposta. Em ambos os casos, o número B é maior. Valeu. Ah, então, na letra A, determine a quantidade de giros da engrenagem A após a B dar uma volta completa. A B, para dar uma volta completa, anda 16 dentes, enquanto a engrenagem A anda 20. Tá? Simplificando aqui por 4, nós temos 4 quintos. E 4 dividido por 5 dá 0,8. Então, enquanto B dá uma volta completa, A vai ter dado 0,8 voltas. Então, não vai chegar nem a dar uma volta completa. Eu fiz isso, só que eu coloquei ao contrário. Eu coloquei o 20 em cima e o 16 embaixo. Aí você está calculando para o A dar uma volta completa, quantas voltas dá o B? Aí dá 1, alguma coisa, né? 1,2. 1,25. É, quando o A dá uma volta completa, B dá 1,2 voltas. Mas a pergunta é o Eu não fiz contrário. assim. Quando o B dá uma volta completa, quanto o A dá? Entendeu? É porque no enunciado ele bota com a ordem ao contrário as informações. Mas, na verdade, ele quer saber, enquanto o B dá uma volta completa, quantas voltas o A dá? Entendeu? Por isso a gente monta nessa ordem. Na questão B, da número 7, em que posição a marcação da engrenagem B estará após uma volta completa da engrenagem A? Repara que os dentes se coincidem, certo? Eles vão casando um com um. Vai casando, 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 né? Assim que eles vão fazendo. Sempre casando um com o outro. Sim. Então, quando o B deu uma volta completa, ele vai ter girado 16 dentes. Então, é só vocês contarem 16 dentes aí e ver em que posição a engrenagem A vai ficar. Um, dois, três ou quatro. Ô tio, você já fez a chamada? Não, ainda não. Seguindo, gente, a ordem, a posição em que o giro é feito. Estão vendo aí a posição do giro? Sim. Elas rodam assim, ó, assim. Nesse sentido aqui. Então é só contar 16, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Vê em que posição ela vai parar. Já vi. Deu qual? Eu acho que três. Não. Olha aqui, São Renan. quatro? Posição 4, isso aí. Bom, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ó. Vai estar para cá, ó. Olha a posição que ela tá. Contando 16. Ah, é, tá certo, tá certo, tá certo. Viu?
vai estar na posição 4. Aí o C. Em que posição a marcação da engrenagem A estará após duas voltas e meia da engrenagem B? Duas voltas e meia são quantas? Quantos dentes? Duas e meia da B. É 16 vezes 2,5. É 16, 32, com mais meio, que são 8, 40. Então são 40 dentes, né? Então vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. É só pensar, né, gente? Não vão ser 40? Cada volta de ar não são 20? Então, enquanto B dá 2,5, A dá duas voltas completas, certinho, não dá? Sim. Concordam comigo? Se ele dá duas voltas, ele vai ter voltado à posição inicial. Então, vai estar apontando para onde? Um, dois, três ou quatro? Um. Posição um, isso aí, vai retornar à posição inicial, posição um. Ok? Letra D. Após quantas voltas completas da engrenagem A, as marcações de ambas voltarão a estar juntas? Pessoal, aí já é uma questão de múltiplo comum. Para eu achar o menor múltiplo comum, o que que eu tenho que fazer? MMC entre 16 e 20, exatamente. Então, ele quer saber depois de quantas voltas de A e quantas voltas de B. Então, vamos lá. Calculando o MMC de 16 e 20, por 2, 8 e 10, por 2, 4 e 5, por 2, 2 e 5, por 2, 1 e 5, por 5, 1 e 1. Então, o MMC vai ficar 2, 4, 8, 16 vezes 5, 80. Certo? Certo. Então, o MMC dá 80. Aí, na engrenagem A, que tem 20 dentes, 80 dividido por 20, 4 voltas. Isso aqui para a engrenagem A. E para a engrenagem B, 80 dividido por 16 dentes, vão dar 5 voltas. Então, elas vão voltar a estar juntas na posição inicial após 4 voltas da engrenagem A e 5 voltas da engrenagem B. Deu para entender? Deu para entender ou não deu, gente? Deu. Se puder virar a página aí, fala. Espera um pouquinho. Sim. O ruim pode virar. Pode virar? Virar não, na verdade eu vou tirar. Aí a gente vai para a página 140. O ruim pode. Vamos lá, 140. Feito para boiar e afundar. Ô tio, o Gabriel falou que não terminou de fazer. Não terminou? É. Eu vou que é a última parte. Não, ele tá mais pra baixo. Mais pra baixo? Não tem mais nada embaixo? É, a última questão que ele tá falando. Tá aqui. Essa aí é a última questão. É. 7, letra D. Evoguer, pode ir.
feito para boiar e afundar. É, o escritor Júlio Verne, conhecido como pai da ficção científica, é autor do livro 20 mil léguas submarinas, publicado em 1870. A narrativa que conta a história do Capitão Nemo a bordo de sua embarcação, o Nautilus, além de fascinar pela aventura vivida por seus personagens, apresenta com riqueza de detalhes a estrutura e funcionamento de um submarino e como era a vida de seus tripulantes. Mas o que um dia foi obra de ficção científica, hoje é realidade. Atualmente, submarinos são importantes elementos que atuam na defesa de um país e também para fins de pesquisa no fundo do mar e exposição de riquezas naturais como o petróleo. Um dos grandes diferenciais de submarinos em relação a outras embarcações é que eles têm a capacidade de navegar tanto na superfície quanto no fundo do mar. O funcionamento de um submarino envolve o conceito que foi estudado nessa unidade, a densidade. Densidade de um objeto é igual à massa dividida pelo volume. Para submergir, é necessário que a densidade do submarino seja maior do que a da água. E para emergir, que é para flutuar, sua densidade deve ser menor que a da água. Mas como variar a massa ou o volume de um submarino de maneira que ele consiga boiar e afundar? Como não é possível alterar o volume do submarino, eles contam com tanques de lastro que podem ser preenchidos com água ou ar, aumentando ou diminuindo a sua massa, dependendo da necessidade. Então, o que, que acontece? O submarino ele possui tanques, né, que podem ser cheios com ar ou com água, que determinam se ele vai flutuar ou afundar. Então, vai mexer, interferir diretamente na massa do submarino para que ela fique, né, maior do que a densidade, maior do que o volume, perdão, para ele poder afundar, ou menor do que o volume para ele poder flutuar. Tá? Aí vem a letra A. Ao colocar certo objeto em um recipiente com água, como é possível determinar se ele vai boiar ou afundar? Já aprendemos, né? Como é que a gente consegue determinar se o objeto boia ou afunda? Hein, gente? Sabendo a densidade do objeto, né, pessoal? Sim, se a densidade do objeto for então, menor que a água... Não é possível saber se ele vai flutuar ou afundar. É, através, sabendo a sua densidade, se ela for maior do que a da água, ele afunda. Se ela for menor do que a da água, ele flutua. Essa é a resposta da letra A. Júnior. Oi. Você já viu aquele negócio que você bota um copo debaixo d'água, o copo ao contrário, aí você bota o copo e não tem água? Não entra água, é, exatamente. A água não entra porque ela não pode ocupar o espaço do ar ao mesmo tempo, entendeu? O ar ocupa espaço, por mais que a gente pense que não, o ar está ocupando espaço dentro do copo. A partir do momento que você enfia ele dentro da água de cabeça para baixo, o ar não sai dali, não tem como escapar daquele recipiente. Por isso que a água não entra ali dentro. Agora, a partir do momento que você vira o copo, a água troca de lugar com ele, tanto que faz borbulha na água com o ar saindo, não é? O ar é menos denso do que a água, então a tendência dele é flutuar. Mas se você não deixa espaço para ele escapar... Agora, se você fizer um furinho em cima do copo, você percebe que o ar vai saindo, escapando por ali lentamente, enquanto a água vai ocupando o lugar dele ali. Ô, professor, mas tipo, então para um submarino, ele conseguindo estar dentro da água... Ele tem que encher o submarino de água? Ele tem um mecanismo dentro dele com tanques que a partir do momento que você enche de água, ele afunda. Quando você libera aquela água ali e deixa só o ar, aí ele fica mais leve, aí ele flutua. Então ele tem um mecanismo que controla esses tanques, né, enchendo e esvaziando para ele poder afundar e boiar. Entendeu?
Olha o exemplo aí da figura, ó. Quando ele está vazio, o submarino está subindo. A partir do momento que você vai enchendo os tanques de água, ó, aí o submarino vai descendo. Entendeu? E tem que ser num ponto Sim, certo professor. para que ele não bata no fundo também, né? Então tem que ter todo um controle ali para poder fazer com que ele boie ou flutue. Porque como ele boia ou afunde, desculpa. Tá? Aí na letra B pede para a gente citar dois exemplos de objetos que boiam e dois que afundam, né? Que boia, a gente pode citar aí o isopor, por exemplo, né? Um pedaço de madeira também, boia, não boia? Garou objetos que afundam. Objetos que afundam. Qualquer tipo de borracha afunda. E qualquer metal também tem densidade maior do que a da água e afunda também. Por exemplo, até um clipe de papel, se você jogar na água, ele vai afundar. Ok? Um prego, né? Podemos ir para a página 142? Hein, gente? Sim. Sim, todo mundo já fez? A e B? Vou virar, hein? Sim. Vamos lá. Na página 142 já fala sobre a proporção. O que é proporção, pessoal? Proporção é uma igualdade entre duas razões, tá? Então, sempre que existe uma igualdade entre duas razões, a gente chama essa igualdade de proporção. Foi o exemplo que eu expliquei lá no início da matéria. Lembra que eu falei? Se eu montar a razão, um pão custa 50 centavos. É uma razão, não é? E escrever que dois pães custam um real, não vão ser a mesma razão? Essas razões não são iguais? Sim. Então, nesse caso, nós dizemos que aí existe uma proporção. À medida que a quantidade de pães aumenta, a quantidade do preço a se pagar também vai aumentar da mesma forma. Se eu dobro a quantidade de pães, eu dobro o preço a se pagar. Se eu triplico a quantidade de pães, eu triplico o preço a pagar. Então, essas razões, quando comparadas, elas são iguais. Então, a gente diz que elas formam uma proporção. Deu para entender o que que é a proporção? Deu, pessoal? Meu Deus, meu pai, deu para De entender. igualdade entre razões. Tá? Então vamos lá. Para a apresentação de um show musical, há um espaço dividido em dois locais para acomodação do público. Ao realizar a contagem da quantidade de ingressos que seriam postos à venda, o produtor do show chegou aos valores a seguir: ingressos de pista, acomodar no máximo 440 pessoas em um espaço de 110 metros quadrados de área. Ingressos premium, acomodar 132 pessoas em um espaço com 33 metros quadrados de área. Ao calcular a razão entre a quantidade de pessoas e a área do espaço destinado à acomodação do público, o produtor chegou à seguinte conclusão: no espaço pista, nós temos 440 pessoas em 110 metros quadrados, dá uma razão de 4 para 1. Ou seja, haveria no máximo 4 pessoas por metro quadrado nesse espaço. No espaço premium, 132 pessoas em 33 metros quadrados. E simplificando também dá 4 para 1. Ou seja, haveria no máximo 4 pessoas por metro quadrado também. Note que as razões 440 está para 110. E 132 está para 33 são iguais, pois ao simplificá-las, obtém-se o mesmo resultado, 4 sobre 1. Assim, dizemos que essas razões formam uma proporção. Então, a gente pode escrever que essas razões são iguais, ó, 410. Aí a gente lê dessa forma: 410, 440, desculpe, está para 110, assim como 132 está para 33.
Então, uma proporção é lida dessa forma. O primeiro está para o segundo, assim como o terceiro está para o quarto. Deu para entender? Como a gente lê uma proporção? Deu, gente? Pessoal, 7-1. Oi, Júlio, minha netinha caído. Todo mundo Voltou entendeu o que agora. eu falei da proporção? Como se lê? O primeiro está para o segundo, assim como o terceiro está para o quarto. Sempre desse jeito. Ah, Temos tá. uma proporção quando duas razões são iguais. Veja outros exemplos de proporção. Proporções: 3 está para 2, assim como 12 está para 8. 1 está para 15, assim como 8 está para 120. 85 está para 24, assim como 170 está para 48. 13 está para 19, assim como 26 está para 31. Com uma calculadora, confirme se essas igualdades formam proporção. Então, a gente teria que simplificar para ver que todas elas iam chegar na mesma fração da forma irredutível e verificaríamos que todas elas são iguais, tá? E aqui, realmente, todas elas são. Tudo bem? Tudo, entendi. 143. Vamos lá. Uma maneira da gente saber. Lembra, para a gente perceber que duas razões são inversas, o que que a gente fazia? Multiplicava de cima, de baixo. Certo? Não era assim que a gente fazia? Era. Para verificar se elas são Era. inversas? Então, para verificar que elas estão inversas, a gente multiplicava de cima e de baixo, para verificar se está certo, eu vou multiplicar o contrário, né? O de cima com o de baixo e o de baixo com o de cima. Deu para entender? A Sim, gente estava verificando eu. se era inverso. Então, a gente multiplicava de cima, de baixo com de baixo. Agora, se eu, para eu saber que está certo, eu tenho que multiplicar cruzado. O de cima daqui com o de baixo daqui e o de baixo daqui com de cima daqui. Certo? Então, vou multiplicar em x. 3 vezes 8, 24. 2 vezes 12, 24. Deu para ver? Sim. 1 vezes 120, 120. 15 vezes 8, 120 também. Vou multiplicar o outro, que eu não sou bobo, porque os números são grandão e eu vou me enrolar aqui, né? Então, a gente já sabe quando forma a proporção. Para a gente verificar, a gente multiplica cruzado, tá? Para saber quais que são iguais. Agora, eu quero que vocês façam, antes que o Renan colhe aqui, a Caraca. 143, viu? Como eu estou malando, vai Sempre malando só com falta você. uma, cara. Para de caô. Página 143. Na aula, tá, pessoal? Júnior, não entendi o que tem que fazer aí, não. Vamos lá, eu tenho que ligar as frações, as razões que são iguais, que formam proporção. Para isso, você pode simplificar as que estão maiores para ver se você encontra uma outra igual a ela. As que forem possíveis de simplificar, você simplifica. E aí você vai ver qual a outra equivalente a ela que você vai achar. Não posso mostrar aqui, senão o Renan cola. Entendeu o que eu falei? Pode mostrar, vou pegar não, vou pegar não. Entendi, mas é tipo assim, é, tem que ser com o mesmo resultado, então. Tem que dar igual, isso aí. Por exemplo, a primeira, 32 e 24. Simplifica e vê qual igual a ela que vai dar embaixo. Entendeu? Ai, Júnior, desculpa, minha mãe gritando aqui no fundo, tá? Aqui é fogo. A mãe de quem? Minha mãe falando com vocês, ela tá gritando aqui no fundo. Hã? Pensei que eu estivesse ficando só cego, estou ficando surdo também. Deixa pra lá, Júnior. Eu não consegui entender, não, te juro. Embolou tudo. É a idade, não liga não.
Então, 143 para a aula. Fazer uma chamadex aqui. Tem que imprimir uma escolha de frequência de você. Ana Bárbara. Presente. Ana Clara. Aqui. Arthur. Faltou? Breno. Não tá também. Não. Caroline está. Daniel. Não. Diana. Não. Ellen. Não. Gabriel Cabral. Aqui. Sim. Gabriel Ribeiro. Tá. Tá aí. Gabriel Brandão. Tá aí. Júlia. Não sei. É, não tá. Tá não? Não. João Gabriel. Não. João Pedro. Tá. É. Estou aqui. Peraí, o Gabriel. O tio, o Gabriel Brandão tá aqui. Eu já falei que ele tá. Brandão, botei. José. Tá aí. Tá aí, José? No chat, botou no chat. Júlia de Lima. Tá aí. Presente. Júlia Costa. Não. Júlia Paixão. Tá aí. Emily. Tá aí. Laís. Tá aí. Presente. Lucas Felipe. Não. Não tá. Não? Não. Pedro Lucas. Tá aí. Pedro Vitor. Não. Lucien. Tô aqui. Rafaela. Não, acho que não. Não tô procurando aqui, não. É, não tá, não. Rebeca. Tá aí. Presente. Renan. Tá aí. Sabrina. Não tá. Não tá, Sabrina? Não. Stefano. Não. Tiago. Tá aí. Vitória. Não. Rezende. Tá aí. Rezende. Vitória tá na Disney, velho. Vitória não vai vir nunca pra aula. Quê? O que você falou, João? Nada não, professor. Tava desmutado. Tô falando com o Gabriel aqui no Discord. Ah, tô. E Igor também não, né? É, Igor tava na aula passada, mas... É. Na aula passada? Hoje? É, veio. Isso? Sério? Sim. Brinquedo que... Tio, o resto da internet dela tá ruim. Hein? Quem tá com a internet ruim? Quem? Tio, a Júlia falou que a internet dela tá travando muito. Quem? Júlia? É. Ela não tá nessa aula não, né? Vamos fazer 143. Aproveitar para tirar as dúvidas.
E aí, pessoal, vocês estão conseguindo fazer? Tá boa? Já fiz. Nem todo mundo, né? Provável.
Vamos lá, vou corrigir, hein, pessoal. Senão não dá tempo de a gente fazer nada. Beleza? Everybody? Obrigado por me ignorarem. Valeu. Se eu for internado com depressão... Caraca, tá todo mundo ignorando. Mim. Se eu for internado com depressão... Uai, ele só falou que ia corrigir. Meu Deus, que drama. Julia, se liga na sua, hein? avos. 12,36 avos. 1,5 quartos. 1/5. 6,15 avos. Agora embarro. 4 décimos. 4/3. 9. 45 avos. 33,99 avos. 4,5. 12 avos. Vamos lá, 33,24 avos. A gente simplifica por 8, né? Vai dar 4/3. Então vai ligar aqui. Certo? 12,36 avos. Simplifica por 12, dá 1/3. 33,99 avos. Simplifica por 33, também dá 1/3, né? Então, liga 12,36 avos com 33,99 avos. Ok? Nesse aqui tem que multiplicar por 2, né? Que aí vai dar 3/8. 3/8. Esse aqui, né? Multiplica por 2, dá 9,24 avos. E vai simplificar por 3, vai dar 3/8. Isso aí. Então, esse. Certo? 1/5. Certo. Esse aqui, 9,45 avos, que simplificado por 9 vai dar 1/5. E agora só sobrou esse aqui, simplificou por 2, 2/5. Esse aqui simplificou por 3, dá 2/5 também. Certo? Feito o número 1. Feito. Número 2. Em cada item, leia as informações e faça o que se pede. Fernanda pagou R$ 84,00 pela compra de 2 cadernos na papelaria A. Já na papelaria B, ela pagou R$ 210,00 pela compra de 5 cadernos. Para cada papelaria, obtém a razão entre a quantidade de cadernos que Fernanda comprou e a quantia que ela pagou. Depois, verifique se as razões que você escreveu formam proporção. Então, na primeira, ela pagou, na papelaria A, ela pagou 2 cadernos, R$ 84,00. Certo? Na papelaria B, ela pagou 5 cadernos, R$ 210,00. Aí ele quer saber se essas razões são iguais. Essa aqui, simplificando por 2, vai dar 1,42 avos. Essa aqui, simplificando por 5, vai dar também 1,42 avos. Então, são proporcionais? São, né, gente? Proporcionais. Júlia, mas tem que botar em forma de fração? Eu não botei assim, não. 2,84 avos. A razão é a forma de fração, proporção também. Você botou como? A gente pode afirmar que 2,84 avos é igual a 5,210 avos. Mas fala. Eu coloquei assim, 2 igual a 42 cada, e do lado eu botei entre parênteses R$ 84. E embaixo eu botei 5 igual a R$ 42 cada, e do 10 entre parênteses. Mas olha a pergunta, ó.
Para cada papelaria, obtenha a razão entre a quantidade de cadernos que Fernanda comprou e a quantia que ela pagou. Então tem que obter a razão. Ela comprou dois cadernos por R$ 84. Tem que montar. Está dizendo para obter a razão é isso aqui. Aí eu simplifiquei e achei 1,42 avos. Entendeu? Então tem que montar a razão Ah, tá, sim. entendi. Bia, Marcelo é fotógrafo e durante as 2 primeiras horas de uma festa de aniversário tirou 80 fotografias. Nas 3 horas seguintes ele tirou 110. Para cada período de tempo, obtenha a razão que representa a quantidade de horas fotografadas e a quantidade de fotografias. Então, ó, em 2 horas ele fez 80 fotos. Depois, nas 3 horas seguintes, ele tirou 110 fotos. Aqui, simplificando por 2, eu vou ter 1,40 avos. E aqui, nem para simplificar, dá. Então, as razões são diferentes. Certo? Então, a gente botar Certo. razões diferentes. Então, não formam. Caraca, toda vez que eu vou escrever proporção, eu boto por, em vez de pro. Não formam proporção. Beleza? Tranquilo? Beleza. Ah, então não vou nem explicar grandezas proporcionais agora, porque nossa aula está acabando. Vou dispensá-los na. A gente estuda as grandezas proporcionais. Então a gente vai estudar as grandezas diretamente proporcionais e depois as grandezas inversamente proporcionais. Aí que o bicho começa a pegar um pouquinho, porque antes da gente montar a proporção, a gente precisa saber se elas são diretamente ou inversamente proporcionais. É a parte mais complicadinha dessa matéria de proporção. Sim, é tudo questão de interpretação. Aí mistura um pouquinho com o português aí. Tá? Quem vai bem em interpretação, vai bem nessas questões também. Tá? Porque a gente tem que ler e analisar o que que acontece com uma grandeza à medida que a outra aumenta. Por exemplo, quer ver? Deixa eu dar só um exemplo para vocês. Ó. Vamos lá. Dois pedreiros constroem um muro em 5 dias. Tá? Se eu tiver quatro pedreiros, eles vão construir esse muro em quantos dias? Então, o que que a gente tem que observar? São duas grandezas, a quantidade de pedreiros e a quantidade de dias para a obra acabar, certo? Então, se eu aumentar a quantidade de pedreiros, o que que acontece com o tempo para terminar a obra? Diminui. Ele Então, essas diminui. grandezas acabam sendo inversamente proporcionais. Quanto mais pedreiros trabalhando, menor o tempo para a obra acabar. Deu para entender? Deu. Mas Deu? aí, Júnior, mas aí não teria que saber quanto tempo um pedreiro leva para construir um muro? Não, olha só. Aí, nesse tipo de questão, a gente vai supor que os pedreiros têm a mesma força de trabalho. Entendeu? Vamos supor, a mesma capacidade que dois pedreiros têm, os outros quatro, perdão, vão ter a mesma capacidade. Ou seja, se dois constroem em 5 dias, os quatro vão levar 2 dias e meio para acabar a obra, entendeu? Dobrei a quantidade de pedreiros, tem que reduzir o tempo pela metade para acabar de construir, entendeu? Eu não tenho Ah, que tá. saber o tempo, eu tenho que interpretar o problema, entendeu? Se eu aumento a quantidade de pedreiros trabalhando, significa que a obra vai acabar mais rápido, né? Se você contratar para construir a sua casa um pedreiro, é aquele negócio, quando ele leva um ajudante, ele leva um tempo. Se ele levar dois ajudantes, o tempo que ele vai levar é menor, porque vai ter mais gente para ajudar a fazer. Entendeu? Então, geralmente, grandezas que envolvem tempo são inversamente proporcionais.
normalmente. Mas na próxima aula a gente vai entrar mais a fundo nisso aí. Tá bom? Nossa próxima aula agora é o quê? Quinta-feira? Quinta-feira, geometria? É. Então, só que vem matemática, né? É. Então aí, vamos pensar a mente de matemática por enquanto. Tá bom, pessoal? Beijão aí. Até quinta-feira, tchau. Se Deus quiser. Tchau, Júnior. Tchau. Falou, Júnior. Comigo, tchau, Júnior. Tá? Tchau, tchau. Tchau, Júnior. Tchau. Tchau. Vocês têm aula depois da minha ainda, não? Não, tio. Acabou. Não, então pode encerrar aí. Tá? Tchau, tchau. Yasmin, tá dormindo?